nightmare, dude. No. O que, que eu tenho que fazer aqui, clã? Que eu já não lembro mais. Ai, ele... Droga de câmera, ele botou um monte de trap aqui também. Tá foda a vida, ó. Tem casca de banana. Nossa, tem muita trap aqui já. Talvez é melhor eu começar de novo. Droga, ele pegou minha lanterna? Ele pegou minha lanterna? Não, ele não pegou minha lanterna. A gente tem que entrar ali, né? Tentar... O jogo tá travando, clã? Vou sair e entrar de novo. Vou tentar fechar várias coisas aqui também, pra ver se melhora. Tentar fechar a paradinha do Lutz. Desculpa. Fechar altas paradas aqui pra tentar otimizar. Vou fechar o Winkeeper. Vou fechar o Battle.net, arrombada. Só não vou fechar o Razer Synapse. Ah, tá fazendo scan com o meu antivírus Kaspersky, safado. Pronto, pronto. Tava fazendo um scan ali. Talvez era o meu Kaspersky que tava tenso. Porque tem um velho aparentemente tarado, está correndo atrás de uma criança. Isso é o que nós vamos descobrir agora. Ness, por que na sua antiga Khan 2015 você era cinza? Porque eu era cinza, horas. Não sei, mano. É que agora eu passo maquiagem. Ô, louco. Ele fica cada vez mais rápido? Ele tá mais rápido no ato 2, né? No ato 2 ele certamente tá mais rápido. É verdade, eu tô debilitado, né? Ele me torturou quando ele me raptou. Me deixou no porão, ó. Ó minha, meu pé. Bom, vamos tentar fazer algo mais stealth. Ah, olha a cola ali. Que stealth o quê? Ah, velho. Ele tá em todo lugar. Tem uma câmera aqui? Não é possível. Ele tá em todo lugar, mano. É cola, assim. Não é o que você tá pensando, não. Mente poluída da porra. Onde ele tá? Ah, ele tá ali, ó. Ele tá patrulhando.
Vai, vamos relaxar aqui. Vai ter uma câmera aqui, né? Tem três câmeras. Ah, guys, eu acho que é melhor eu restartar o ato, não é? Eu não fiz muita coisa. E o cara botou câmera em tudo quanto é lugar. Olha isso! Tem 10 câmeras aqui. Droga, tem uma ali que eu não consigo alcançar. Calma, calma. O que que tem atrás dessa porta aqui? O que que eu tenho que fazer para abrir essa porta? Tá, vamos restartar. Vamos restartar aqui que ele já se adaptou demais à nossa estratégia. Não dá pra entrar quebrando a janela. Ok, Zat. Ok, nós temos que fazer o seguinte. Me falaram, me mandaram umas mensagens ontem falando que eu tinha que fazer, mas eu esqueci. Eu vou lembrando aos poucos. O que que a gente tinha que fazer aqui mesmo, que eu já esqueci também? Tem uma memória lixo, aparentemente. Ah, tá. Isso aqui vai abrir sozinho. Uma boneca inofensiva, G-baited. Obrigado pelo loot, Lepras. Tá, a primeira coisa que a gente vai fazer é identificar onde ele tá. Ah, ele tá lá, ele já me viu, velho. Que arrombado. Que visão de arrombado que ele tem, mano. Será que ele tá atrás da gente ainda? Não, não, relaxa. Aonde? Onde ele tá? Ai, ai. Porra, tá tenso. Tamo bem, clã. Relaxa. Oh. Ele tá aqui. Ele tá aqui, não tá? Ele tá tipo aqui, não tá? Ele desligou alguma coisa. Onde ele tá? E aí, Massaro? Ah, não, G-baited. Olha só, ele tá aqui, sim. Mas eu acho que ele tá saindo agora. Eu vou no banheiro, daí vocês me avisam se ele saiu daqui ou não.
Caramba, o que aconteceu? Ele tá maluco aqui, não tá? Ele tá sentindo o meu cheiro aqui, dentro do armário? É, acho que ele saiu agora. Ficar quietinho. Clã, tá muito tenso. Eu não consigo fazer nada, ele sempre me pega. E se eu quebrar a janela com uma almofada? Faz menos barulho daí? Ele não me viu aqui, ele não me viu aqui. Alô? Hello, neighbor? Tempo fim. Nós temos que fazer o seguinte: nós temos que entrar lá na casa e pegar o. Esqueci o nome. A chave. Ele tá aqui dentro? Ok, easy. Agora já acabou o que a gente tem que fazer aqui, né? Não lembro de ter que pegar mais nada aqui. Vou pegar esse ovo frito aqui, feels good. Nossa, que fome que deu agora. Dá vontade de comer ovo. Nossa, tô até salivando agora por causa desse ovo frito. Ok, a gente vem aqui, abre aqui. Vamos abrir essa porta aqui. Ele viu onde eu tô, velho? Esse cara tá ficando cada vez mais maluco, né? O Nenas. Droga. Esse daqui é impossível, né? Não tem como eu entrar ali e sair nadando. É impossível, eu já tentei ontem. E é impossível. O que a gente tem que fazer aqui? Tem algo pra fazer aqui? Não, né? Aqui não tinha nada pra fazer, né? Tem algum quadro inusitado aqui? Algum quadro especial? Um olho, uma planta, uma boca, a mesma boca, a família dele, dois bigodes, vários olhos. Tem algum quadro diferente? É aquele quadro de xícara. Não, mas esse quadro aqui também se repete. Ele tá aqui? Ah, eu vou desligar a válvula lá na casa. Calma, calma. Ai, velho. Como que ele instalou uma câmera aqui já? Olha ele ali. Ai, merda. Caralho, ele veio de muito longe. Vou esperar ele vir aqui. Agora eu vou pegar e vou sair correndo aqui. Droga, ele já instalou umas traps aqui, né? O que que tem aqui pra fazer? Acho que nada, né? Tem outra lanterna ali.
Então, pelo que eu vi, parecia que ele caiu na própria trap. Tá, a gente tem que ver aqui, ó. Ó, aqui cabe uma válvula. Oh-oh. Mechanics. Mechanics. Ah, ele instalou uma trap aqui. Tá, ali eu não preciso mais voltar, né? Ai, merda, onde ele tá? Ai, merda. Não, ah. Vou dar uma explorada aqui no local. Ver se tem uns itens importantes aqui. Aqui, ó. Aqui. Ah, não. É um negócio do ovo. Aqui, ó. Como que eu pego isso daqui? Como que eu pego aquela válvula? Esse jogo não é de Jesus. Menino Jesus não aprova esse jogo. Por que que não sai? Por que que esse aqui não sai? Tá bugado? Não consigo tirar essa válvula. Eu preciso dessa válvula. Eu preciso bastante dela, diga-se de passagem. Bom, aparentemente não é. Ah, olha aqui, olha aqui. Eu acabei de ligar uma parada. Aquilo ali é uma válvula ou aquilo ali é um negócio que precisa de válvula? Uau, olha onde eu tô. Olha onde eu tô. Ah, ali é uma. Ali é uma. Pera, ele tá aqui, não tá? Cadê ele? Vocês estão ouvindo? É sério que eu tenho que fazer isso? E agora?
E agora eu consigo tirar a válvula daqui? Não, não consigo. Ó, isso aqui tem que ficar no vermelho para a válvula sair, para eu conseguir retirar a válvula, eu suponho, porque tava aqui embaixo antes. Pera, tem uma aqui, tem uma aqui. Tem mais aqui dentro? Tem mais alguma aqui dentro, clã? Me fala agora. Tem mais alguma aqui dentro? Pode dar spoiler. Vamos tomar um banho. Droga. Tá, calma. Agora eu venho aqui, coloca. Nossa senhora, olha aquilo. Olha isso, clã. Eu não consigo mais subir. Ai, minha válvula. Eu vou colocar uma caixa, é verdade. Barulho estranho, né? Esse negócio de pular e deixar um bloco me lembra muito Minecraft. Salve, pai. Valeu pelas lives. Obrigado, velho. Obrigado pelo loot. Eu acho que eu caio aqui na trap. É melhor eu cair agora quando ele não tá me vendo. Do que eu cair quando eu tiver, tipo, não podendo cair. Pepes. Trenzinho ali. Isso não é saudável. Isso não é saudável. Ele tá tipo aqui, né? Ah!
essa bolada na cara. Ai, bosta. Pior que ele já consertou aqui, né? Pera. Vou tentar dar um drible. É isso que eu tenho que fazer? É isso que eu tenho que fazer? Eu perdi a válvula? Ah, eu pego a válvula. Eu tenho que mexer aqui, clã? Eu tenho que mexer nesse negócio aqui ou não? Ai, caramba. Mechanics. Ah, tem uma ali em cima, né? Tem uma válvula ali em cima. Tem uma válvula aqui, ó. Eu lembrei de uma. Filha da puta, velho. Para de apitar. Não, meu binóculos. Ali, ali a válvula. Pera, eu vou vir aqui. Ai, que arrombado, cadê ele? Onde ele tá? Ele tá aqui embaixo, né? Eu vou tentar chegar aqui devagarzinho. Então... Ai, bosta, ele me viu? Ele me viu? Oh, oh. Ai, cola! Vamos ver se ele chega até aqui. Filha da mãe, velho! Ah, é verdade, né? No tubarão também tem essa parada. Eu vou tentar, pera. É cola, clã. Não vem com um GBT de cola, não, que é cola. Bando de mente poluídas. Caramba. Porra de pulo, vagabundo, velho. Ele me viu? Não, né? Ele só tá maluco, eu acho. Nossa, ele tá completamente maluco. Essa cola tá fazendo mal pra ele. Como que eu coloco? Eu tenho que tá pisando no cano? Ou não é pra eu fazer isso? Isso aqui que eu tô fazendo é errado. Não é errado, né? Ah, ali, ó. Eu quase caí. Ai, meu Deus do céu. Moncate, moncate. Ele vai me ver aqui, né? Eu tô no cano? Eu não tô no cano, né? Aí, agora eu tô no cano. Ai, merda. Ele vai me ver. Ele me viu, né? Okay.
Tem alguma coisa aqui? Até o que... Até onde eu me lembro, não tinha nada aqui, né? Ah, tem uma válvula aqui, caralho. Easy. Nossa. Que easy. Tem mais coisa por aqui? Tem mais válvula por aqui? Eu tenho que colocar a válvula lá de volta pra... Pra fazer aquela água parar de jorrar? Tá. Agora vai, clã. É só eu conseguir me virar nesses canos aqui. Ele pula pra trás aqui? Tem que pular aqui, então. Ai, meu Deus do céu, Berg. Droga, ele tá com cola. Aqui? Olha onde eu tô. Ali, ali tem alguma coisa, ó. Vocês estão vendo? Putz, se eu tivesse meu binóculos. Nossa, vocês estão vendo ali? Olha ali. Ali tem uma torneira. Vocês viram ali? Ó. Como faz pra eu subir nessa torneira? Tem que pular aqui? Parkour? Não dá pra eu subir nessa torneira. É impossível. Subir nessa torneira, não é? Como que eu subo nela? Ah, com caixa, né? Caixa pode ser a resposta. Ai, merda. Velho, eu odeio isso, cara. Eu odeio isso, de verdade. Dá muita agonia. Essa musiquinha e tudo mais. Pera, deixa eu pegar umas caixas aqui. Acho que eu não preciso desse... Vai tirar minhas caixas dali também, né? Ai, cola. Foi pego de propósito. Não! Agora vai ser mais fácil de eu fazer esse pulo aqui.
conseguir? Consegui, não consegui? Ok. Agora nós estamos relaxando aqui. Ah, mentira que eu não consigo botar ali. Ali também é válvula? Agora é no tubarão. Nossa, eu sou muito parkourzeiro. Ele tá aqui? Ele tá aqui, velho. Putz, ele tá ali, eu tenho que entrar ali pra pegar o tubarão, não tem? De noite a visão dele é bem reduzida, né? Ai, caramba, que susto. Que susto. Tá. Ó! Oh! Ó! Oh! Tem uma pá! Tem um tubarão! Tubarão, clã! Pera, como que a gente faz aqui agora? Mata ele. Eu tenho que pegar esse tubarão? Não, né? Essa merda de tubarão dá susto pra caralho, velho. Como eu odeio essa merda. Queima! Queima! Tô salvando o panda chinês. Obrigado pelo loot. Tá, e agora? O que a gente pode fazer aqui? Eu não sei o que eu posso fazer aqui. Tô tentando fazer um parkour aqui. Ah, não precisava fazer um parkour. Eu queria fazer isso. Eu saí da porta, mas tipo... Ah, não muda muito. Ice Hour, putz, muito obrigado, Ice Hour. Valeu pelos 8 meses de sub, mano. Muito, muito obrigado. Charlinho Fist. Quase... Eu sempre falo que você quase nunca fala no chat, né? Porque você quase nunca fala no chat mesmo. Muito obrigado. É... Ah! Eu ia falar que tá trancado. Clã, a gente nunca veio aqui antes. Que lugar é esse, velho? Essa escada aqui não é de Deus, não. Ah, porra, aqui é o mesmo lugar, velho.
Vai se fuder, mano. Eu achando que era um lugar totalmente diferentão aqui. Tá, a gente vai descer essa escada que não é de Deus aqui, eu suponho. Faz pra descer essa escada. Não é de Deus. Eu morri? Consola ele. Olha como eu tô todo machucado. Ó, eu tô todo machucado. E ele que me deixou assim. Consola ele. Eu caí de propósito na trap. Faz para descer a escada? Aonde que ele me viu, velho? Não tem como ele estar na minha cola mais. Tinha câmera. Ah, não, velho. Ah. Tô com medo, clã, tô com medo. Tá, eu até agora eu não descobri como que eu desço essa escada sem me foder. E ele sempre me vê aqui, né? Só pra... É muito estranho descer essas escadas. Ah, é assim. Eu tenho que apertar pra cima pra descer. O Guitar Hero. Vou pegar essa guitarra aqui. Ele sabe que eu tô aqui? Não, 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 não. Feels Raymond. Calma. Eu vou tocar uma guitarra da próxima vez pra ele. Acho que ele tá muito estressado. Se eu tocar uma guitarra, talvez. Talvez ele relaxe. Perdi a chave? Que chave? Eu não vou mais precisar disso, né? Então eu vou largar aqui. Coloca o tubarão na água. Que mané, coloca o tubarão na água? O que, rapaz? Ah, bosta, ele me viu de novo. Como que ele me vê sempre? Que chave que vocês estão falando? Essa daqui? Mas eu vou usar ela? Ai, Berg. Moncate.
Ele tá aqui ainda, ele tá todo. Porra, eu li um spoiler ali, velho. O cara falou pra eu cavar no jardim que vai ter uma chave, velho. Que arrombado, mano. Eu nem perguntei o que que era pra fazer. Talvez eu já bani ele, né? Mas o cara tava ajudando o Bible Thumb. Tá, ok, eu não vou banir. Às vezes ouço passar o vento. Só de ouvir o vento passar vale a pena ter nascido. Obrigado pelo loot. Tá, o que que nós temos pra fazer aqui dentro? Essa escada não dá para subir? Eu vou morrer, eu vou morrer. Eu não vou morrer? Eu tenho fôlego infinito? Nunca fumei na vida. Nossa, mas esse lugar é todo bugado, velho. Ai, caramba. Tipo, se eu segurar a barra, ele não nada. É como se nem tivesse a água aqui, ó. A física. Droga, vamos lá. Nós temos que chegar lá naquela porta. Existem coisas que flutuam na água nesse jogo, pô? Tipo, se eu pegar uma boia. Se eu pegar uma boia em algum lugar. Nice pontaria nessa. Tubarão flutua. Tubarão flutua mesmo? Ó, eu vou jogar com essa boneca do capeta aqui pra vocês se relaxarem. Vamos ver o que tem aqui. Olha o tanto de câmera que ele pôs ali. Ah, aqui. O que que isso faz? Aqui é a entrada. Vai se foder, boneca. Olha, ele tá ali. Moncate. Ai, merda, ele me viu. Thank you.
vou cavar aqui, né? O cara já falou pra eu fazer isso. Tô cavando? Ah, meu Deus do céu. Um caixão, isso. Acho melhor a gente dar uma volta de caminhão pela Europa. Eu acho melhor a gente entrar. Dar uma jogada. Dar uma jogada de caminhão pela Europa. Porque tem um caixão enterrado aqui no quintal desse moço. Uma chave, velho. Ah, essa é a chave lá pra casa da boneca, né? Que o cara me deu spoiler. Bom. Nossa, tem câmera em todos os lugares agora. Ele tá procurando alguém para botar dentro do caixão. Tem mais válvula aqui? Não, né? Ah, tem uma câmera aqui, velho. O que era pra eu fazer lá naquela casinha de boneca, clã? Bom, não fala, eu vou tentar descobrir. Essa chave é tão bonitinha. Ótima. Ela é ótima pra destruir câmeras. Ai, sai. Yax, obrigado pelo loot. Vamos destruir todas as câmeras, né? Ele tá tipo por aqui, não tá? Arrombado. Nossa, eu achando que eu tinha achado uma porta secreta.
Nem era secreto. Eu achei que aquele lugar era secreto. Não parecia uma porta secreta, Clã. Falando sério. Papo sério agora. Não parecia uma porta secreta, pô. Ah, velho, mentira, ele tá em todo lugar esse arrombado. Nós podemos ficar aqui tocando uma guitarrinha. Isso é um baixo. Chamar minha guitarra do jeito que eu quiser, rapaz. Tá, calma, calma. O que a gente tem que fazer aqui? Rápido. Rápido. Eu vou fuçar. Tá descarga? Tem um interruptor? Interruptor aonde? Papel ali do lado. Não tô entendendo não, Clã. Papel verde perfurado. Que papel verde, velho? Esse desenho aqui tem alguma coisa a ver? Papel enrolado na parede da casinha. Parede da casinha. É isso daqui? Pode falar, pode falar. Ah, eu já fiz o que eu tinha que fazer? Então, essa porta abriu, então? Ah!
Voodoo de casas mesmo. E agora? E agora? Essa chave abre aonde? Essa chave abre. Onde tem porta vermelha? Onde tem porta vermelha? Pendura na dourada. É mentira isso, né? É mentira, não dá pra eu pendurar, não. Quebra a câmera. Onde está a câmera? Aquilo ali não é uma câmera. Pera, às vezes tá aqui, parado. Ou não? Onde eu tenho que usar essa chave vermelha? Será que eu quero saber? Eu acho que eu quero saber onde eu tenho que usar essa chave vermelha. O que que eu tenho que fazer agora, Conan? Que eu tô bem perdido aqui, honestamente. Pra mim, eu já fiz tudo que eu tinha que fazer. Eu tenho que levar esse tubarão? Não, não vou levar esse tubarão. Que lugar maluco esse, velho. É só ir embora? Certeza que é só ir embora? Ah, ele bloqueou ali. Que arrombado, velho. É só ir embora? Ah, ele tá aqui? É aqui que eu tenho que ir embora? Como faz pra ir embora? É pela porta? Ah, é verdade, aqui. Ai, merda. Não, sou close. Não cola. Zerei? Zerei? Agora é só ligar para a polícia? Fazer um exame? Para ver o que ele enfiou dentro de mim? GG? Onde eu tô, velho? Não, não, não era para jogar, porra. Onde eu tô? Ah, eu tô na minha casa? Não, não é minha casa aqui. Eu morava, tipo, no subúrbio.
Tem alguém batendo na minha porta? Essa música lembra de War of Mine, né? Gevated, obrigado pelo loot, Venom. É, eu tô velho agora, né? Tô bem velho. Nesdem subi com a minha outra conta. Poderia me desbanir. Fala com a Kate, que ela te desbane, se você não fez nada grave. Eu quero voltar no carro. Dá pra voltar no carro? Bora vazar. Bora pra praia. Bora pra praia. Essa era a casa do vizinho? Essa era a casa do vizinho. Como que eu entro ali? Uma foto minha, Peppa Spin. Eu não tô entendendo nada. Ele tá bem traumatizado, isso é fato. Eu que agradeço por essas lives. Valeu pelo loot, rato bolado. Thank you.
Ok, eu vou ficar bem moncate aqui. Bem de boa. Zeramos. O objetivo era ficar moncate aqui. Ah, não, tá de boa agora. Vamos beber. Bora beber. Bora beber pra relaxar. Faz tempo que não limpam aqui. Olha essa casa. Olha essa casa. Não tem mais nada aqui no meu porta-malas. Ah, tem cola aqui agora. Aí, ó, viu como era cola? Aí, ó, pô. Vamos escoltar o perímetro. Vou ter uma entradinha aqui. Emergency open. E aqui também tem uma entradinha. A gente consegue pegar umas caixas aqui. E botando aqui. Emergency pode foi. Eu não sou mais adulto. Eu acho que eu sou Peppa Pig de volta. Ó, eu tô com roupa Peppa Pig, eu acho que foi tipo um flashback, sei lá. Eu acho que eu tô num flashback, alguma coisa assim. O que acontece se eu tacar esse ketchup ali? Eu acertei e não fez nada? Eu acertei e fez alguma coisa? Ou nenhuma das alternativas anteriores? Deixa eu achar alguma coisa pra eu tacar ali. Ai, meu Deus do céu, Berg. Vamos, que agora vai. Ok. Ok. Parece um progresso. Vamos entrar aqui. Não dá pra entrar aqui. Vamos entrar aqui. Aqui também não dá. Olha o tamanho dessa capa. Olha, cheio de cola ali. O armário é cheio de cola. Bom, já que ele tá ali. Shebated, velho! Porra, não parecia que tinha uma janela ali.
Tinha uma janela ali até agora pouco, velho. Eu taquei o negócio a quebrar a janela, não tinha nada, velho. Seco aqui, mano. Como assim, velho? Como assim? Não tinha nada ali. Não tinha uma janela, velho. Não, vai me falar que vocês. Vai me falar que vocês sabiam que não tinha nada ali também. Mentira, velho. Mentira, vou pegar uma cola aqui. Nossa, que mentira, velho. Ah, agora a gente consegue abrir essa porta aqui. Quanto menos a gente for pego, quanto menos nós formos pegos, melhor. Oh, ele abriu aqui. Preciso de um cartão ali. Eu falei que a visão dele fica pior, Clã, quando tá à noite. Na verdade é porque eu tô com a cola na minha mão. O que é isso daqui? É porn? Eu não consigo pegar. A TV eu consigo pegar. JVCL. Sei lá o que é. Vamos ver esses tubos aqui. Esses tubos não são nada, não. A gente pode pegar esse daqui. Tem mais cola ali em cima. Ai, merda, cadê ele? Ah. Onde eu tô? Ah, tô na minha casa. Ai, caramba. Filha da. Ah, velho, ele tá em todo lugar que eu vou. Eu escolho o lugar pra ir, ele tá lá. Tem como eu matar ele? Boa noite, mais maneiro. Mentira que tem uma porta no teto. Tirar isso daqui para poder cortar caminho. Tem uma beliche sem a parte de baixo. Supõe que isso já descaracteriza a beliche.
Nem tomei susto, nem tomei susto. Vamos relaxar. Ele me viu? Ele me viu. É verdade, né? Uma cama cafou. Droga, ele meteu as câmeras ali. Ah, velho, ele tá em todo lugar que a gente vai. What the fuck? Que lugar é esse, velho? Que lugar é esse? Vou tentar rushar o segundo andar aqui. Ai, meu Deus do céu, Berg. Ali, aquela porta. Aquela porta é que a gente abriu, não foi? Aquela porta ali é que a gente abriu com a comida chinesa do lado de fora, não foi? Tem alguma coisa escondida aqui? Não, né? Acho que é só uma alcate aqui. Ah, ele botou uma trap aqui de cola. Eu espero que seja cola. Easy. Assim, mano, que onde ele tá? O que acontece se eu cair aqui? Eu morro? Não vai dar bom se eu cair, né? É pra eu cair? Não é pra eu cair, né? Que falaram pra eu deixar aberto, eu vou deixar aberto. Pior coisa desse jogo é ter que descer a escada. Até agora. Ó, tipo. Aí, agora eu desço. O streamer's Twitch garantiu que eu posso cair. Vamos tacar isso aqui. Ok. Que loucura, velho. Não tô entendendo nada. Eu não tô entendendo mais porra nenhuma. Bom, a gente pode vir aqui. O que é aquilo ali? Ah, tá. Ah, tá. Tá legal. Ah, tá. Que legal. O que será que tem aqui? Vou tentar subir aqui mesmo.
Mais uma caixinha. Obrigado pelo loot. Ah, não, droga. Minha artimanha aqui da parada. Talvez essa não tenha sido a melhor das ideias, né? E se faltar a caixa? E se faltar a caixa agora? Porque eu taquei uma caixa ali em cima. Não vai faltar, né? Ô, capeta, viu? Pera, e se a gente fizer assim? Até jogar umas aqui. Sei lá o porquê. Pera, eu não consigo entrar. Ah, eu consigo. Vários objetos que eu não consigo pegar. Estão colados. Isso daqui é um imã? É por isso que os objetos são colados ali e eu não consigo puxar? É, ó. É um imã. Como faz pra desligar? Calma, rapidão. Calma. Vou fazer uma paradinha aqui, me dá um segundo. Ok, voltei. É aqui que a gente tem que desligar ele? Não, arrombado, não. Era, Berg. E se eu cair ali? Eu caí no lugar errado, eu acho. Nem sei de onde eu caí. Eu vou tentar cair ali. Nossa, essa casa é muito grande, clã. Olha isso. Será que eu consigo cair ali? Chebated. E agora? Olha isso! Que maluquice! Bom, me lembrem, ó. Me lembrem, clã. Tem uma chave amarela aqui. What the fuck? What? Ai, cola!
Como faz pra eu chegar ali do outro lado? Ah, não, tem mais coisa aqui. Ah, chave azul. Tem alguém aqui? Eu tenho que fazer parkour aqui? Tá, eu tô perdidão já. Essa casa é muito grande. Essa casa é excessivamente grande. Vixe, tem um negócio pra cavar ali também. Eu não quero nem saber o que tem ali. Essa casa é muito grande. Você tá maluco. Olha onde ele tá. Ai, caramba. Susto, velho. Bom, nós temos que fazer muita coisa. Tem uma chave verde lá em cima que tá presa pelo ímã. Tem uma porta com a chave amarela, tem uma outra porta com azul. Nós temos que achar uma chave para o porta-malas dele. Nossa, ele tá meio puto. Nossa. Guampa é chifre? De onde é isso? É a primeira vez que eu vejo que guampa é chifre. Eu não sei o que, que eu não sabia que guampa era chifre. Aí as pessoas falam também, putz, é porque eu não saio de casa, enfim, os Rayman. Ah, eu não sei o que fazer agora. Eu suponho que a gente mais chegou longe foi pelo elevador. Olha o olé. Olha o olé. Olha o olé. Oh oh. Ai meu Deus do céu, Barry. Ai caramba. Aqui. Ah, a gente precisa dessa chave vermelha para abrir essa parte. Mas como que a gente vai fazer isso? Ah, nada faz sentido. Nada faz sentido. E se a gente pular aqui nessa trilha do trem? Tem que ir, clã. Ai, bosta, não pulei direito. Ai, merda.
Esse lugar aqui. Ah, tem uma porta ali. Tem uma porta, não, tem uma cadeira ali. Eu acho que eu caguei. Acho que nós vamos ter que sair aqui. Oh, eu morri. Eu quis morrer mesmo. Vamos esperar ele relaxar ali. De onde vocês são, clã? De que estado? Barra cidade que vocês moram? É verdade, né? Talvez eu desligo o ímã desligando a parada aqui. Com toda razão. Vou tentar correr até lá agora. Tem alguém de Joinville aí? Nossa, vocês são bem espalhados, né? Tem bastante gente de Curitiba. Estranho. Não, o imã ainda tá ligado. Pelo menos ele tá fazendo barulho aí. Eu acho que se a gente cair aqui, nesse daqui é melhor. Não, não vai dar bom também. Onde que a gente caiu da última vez? Foi tipo aqui, não foi? Tipo aqui assim. Onde eu tinha que ir mesmo? Eu lembro que eu vi um lugar lá que parecia ser o lugar que era pra gente ir. E se eu cair ali? Tipo aqui assim. Legal, tem um guarda-chuva. Suponho que eu guardo ele. Ele tava num lugar. Que é isso? Ah, tem um negócio ali também. E se eu tacar uma controle remoto ali? Não parece ser muito eficaz. É para eu voar? Ele plana? Sempre tirar as cadeiras aqui. Eu acho que eu desliguei o ímã. Meu Deus, esse jogo não faz mais nenhum sentido pra mim. Velho? Aqui não dá pra abrir porque tá quebrado? Eu desliguei as câmeras, então. Assim elas estão ligadas. Assim eu desliguei. É isso? Hein, seus guampudo? Ah, eu lembro dessa parte. Essa é a parte em que a gente viu aqui.
Pera. Talvez. Olha a geladeira. Olha a geladeira. Tem nada aqui na geladeira. Talvez, como a gente tem isso daqui agora, nós conseguimos planar. Um lugar mais nice. Vamos dar uma explorada nessa sala aqui enquanto ele não tá aqui. Tem alguma coisa que a gente quer aqui? E esse quadro aqui? Eu não sei o que isso significa, mas com certeza não é de Jesus. Tem o cartão congelado. É sério que tem um cartão congelado na geladeira? Mentira, né? É verdade, tem um cartão congelado na geladeira. Eu sabia que não ia funcionar. Como que a gente descongela? Eu já desliguei a energia. Tem que desligar o gerador. Talvez aquele ímã tá relacionado. Vou tentar subir ali. Eu acho que aqui é o lugar que eu tenho que ir. Boa noite, fico feliz que esteja jogando o nosso jogo. Como assim, velho? Você fez esse jogo? Debated? Vamos ver aqui. Se eu pular aqui, a gente relaxa. Relaxa aqui, pronto. Ai, caramba, que eu não tô mais conseguindo relaxar ali em cima. Ah, pode crer, Lucas. Valeu, velho. Esse jogo é nice mesmo. É bem nice. Super nice. E o chat também tá gostando. Não tá, chat? Vocês não estão gostando também? Hã? Hã? Não se sintam pressionados para falar sim. Onde a gente tem que cair aqui, hein? Onde tem que ir? Será que eu consigo planar para vários lugares agora? Talvez eu consiga planar ali naquele aquele tapete. É ali naquele tapete. Ah, não, olha ali, a gente tem que planar ali, eu acho. Tá, como que nós vamos fazer isso? Tem que ser uma manobra bem feita aqui. Mary Poppins. Easy. Calma, eu não consigo pular aqui de volta? Ok. Esses botões são G-baited? Ah, esse aqui não é, né? Esse aqui vai explodir? Ok.
Tem algo para fazer nesse telhado aqui? Não, meu guarda-chuva, velho. Puta que pariu, tá aqui o guarda-chuva e ele sumiu. Ele deve estar por aqui. Não. O guarda-chuva nem era importante, né, clã? Não, é sério, e agora? Cadê aquele cara ali do chat? Que era representante ali da paradinha do jogo. Cadê ele? Eu quero meu guarda-chuva de volta, eu quero reportar um bug. Não, nós vamos achar, clã, não é possível. Ó, eu taquei aqui. Ele voa pra onde? Ó, alguém clipa, por favor. Alguém clipa e a gente vai atrás dele. Alguém clipa e a gente vai atrás dele. Alguém clipa e a gente vai atrás dele. Pelo amor de Deus, quando ele faça o reiniciar lá. Coisas acontecem comigo, velho? Não dá pra clipar mais. Não é possível, velho. É, então, talvez se eu esperar de dia. Por que que não dá mais pra clipar? Velho, tudo por causa dessa câmera aqui de merda. Não existe nenhum lugar em que faria sentido o guarda-chuva cair, né? Eu acho que ele bugou mesmo. Teria hora de dirigir o caminhão? Acho que não, pô. Pô, não acredito que eu vou ter que reiniciar o ato. Pô, a gente já fez tanta coisa aqui, sério mesmo. Talvez não tenha sido tanta coisa para vocês que já sabem tudo o que acontece. Mas para mim eu já fiz tanta coisa aqui. Então, não dá para saber, ó, porque tem mato aqui. Tem um mato alto aqui e não dá para eu ver muito bem se o guarda-chuva caiu aqui ou não, velho. Fica no meio da rua. É verdade, né? No meio da rua talvez. Oh, que perigo, velho! Eu lembro de outro item que ficou no meio da rua. Não tá no meio da rua, G-baited. Eu vou deixar ele me pegar aqui. Oi? É, quem tomou o susto agora, otário. Aí, agora tá de manhãzinha. Agora nós podemos relaxar.
Nossa, eu não acredito. Eu não acredito nisso. Eu juro que eu não acredito que eu buguei o jogo. Eu não acredito que eu buguei o jogo, sério. Tá me batendo uma tristeza tão grande. É, então, ele quicou pra cima. Nossa, olha só, que arrombado. Ah, eu vou tentar olhar aqui, sei lá. Nossa. Talvez se eu voltar no lugar onde eu peguei ele pela primeira vez. What the fuck? Zona isso, clã. Porra. O jogo me odeia. Feels bad. Olha só, lugar novo. Tomate, maçã. Talvez se eu voltar pro lugar onde eu peguei ele no começo. Nossa. Eu juro, a última coisa que eu quero fazer aqui é reiniciar o ato. Cadê o desenvolvedor do jogo? Porra, eu quero reportar um bug, de verdade mesmo. Quero reportar um bug envolvendo guarda-chuva, câmera de segurança. E essa sala aqui? Eu jurava que era um quadro. Aliás, tinha um quadro aqui. Talvez tenha uma passagem aqui. Easy. Como faz para entrar ali? Ah, eu quero meu guarda-chuva. Acho que é melhor eu reiniciar o ato, né? Caralho, velho. Que caramba, viu? Ah, não tem como esquipar isso daqui ainda. Ele tinha subido. É, mas se ele subiu, nós não vamos saber nunca mais, né? Tô trancado na minha própria casa. Vamos esquipar aqui.
Bom, vai, vamos esquipar as paradas. Relaxa, clã, relaxa. Relaxa, já passou, já. Pelo menos não vai ter mais trap ali. Eu já sei o que fazer. E aqui é só a gente esquipar tudo. Travou? O jogo não é de Jesus não, clã. Não é de Deus. Vou pegar uma tampa de mão. Ai, caramba! Porra, bem na hora onde... Bem onde eu pulei, o cara tava lá. Never lucky, velho. Ele vai estar aqui só porque eu vim pra cá? Não. Eu acho que se a gente tiver uma mira boa, eu nem preciso botar a caixa. Isso! Ah, aqui era G-baited, né? Que a gente pode entrar. Vou pegar uma cola. A gente tira essa parada aqui, taca ali fora. Acho que aqui não tinha nada, né, que a gente fazer. Droga, ele entrou aqui. Vou vazar. Tô puto. Não, cola na minha cara. Tô puto. Paciência, bug do guarda-chuva. Pera lá, agora a gente cai aqui. Ai, ai, ai. Ah, ah, ah. Ali, é ali, é ali. É ali. É ali, nós estamos no lugar certo. Eu acho. Pera, é ali? Ou é aqui embaixo? É aqui, né? Guarda-chuva eu tenho que pegar ali? Onde que eu pego guarda-chuva? Que eu não... Ah, já não sei mais. É no tapete, né? Mas como que eu chego lá? Não era no tapete. Seu G-baiter. Não era no tapete mesmo? Onde que era? Pra cima. Olha pra cima. Ah, tem uma lua ali.
Pegue o granfone. Gramofone. O que é gramofone? É isso daqui? Não é um gramofone. Que diabos é um gramofone, velho? Acho que a gente tem que correr e pular ali. Jerônimo! Eu acho que é GG, né? Acho que é GG. Ah, o guarda-chuva tá ali, ó. Tá do outro lado dali, eu acho. Ó, pera lá. Uma coisa que a gente sabe é que esse quadro aqui é chebated também. Esses quadros. Ah, que é isso daqui? Esses quadros de maçã forem shebeited? Consigo pegar aquele ali. Fecha isso, né? Porra, mas é a casa dele, né? Tem que deixar ele poder ter o livre acesso. Coitado. Droga, não acredito que eu não lembro onde eu pego o guarda-chuva. Que ele me viu aqui. É um buraco no telhado. É, eu lembro do buraco. Agora eu lembrei onde que fica. Espera que eu quero pegar aquele quadro ali. Vou pegar todos os quadros de maçã que eu encontrar. Por que que eu não consigo? Pô, ele tá espertão agora. Me deixa em paz, pô. Calma, que vai dar certo aqui. Agora vai. Droga, ele me pegou. E aí, Cogurinho? Que velho.
nós. Que isso? Negócio de pular? Nem é, né? E colocar alguma coisa aqui em cima? Pinico. Vamos desligar essa porra aqui. Que abre agora. Ah, tá. Tô entendendo. Oh, oh. Aqui não me parece que dá pra fazer nada, né? Por que que eu não consigo espiar? Por que que eu não consigo espiar pela fechadura? Chave vermelha. Zerei. Eu tô fazendo alguma coisa correta aqui, claro. Para eu acertar aquilo ali. Eu tô me sentindo bem retardado fazendo isso, bem Peppa Pig. Tá, não é fazer isso. Ah lá, o guarda-chuva! Que isso? Ah! Que susto, velho! Parecia que queimou minha mão. Fez... Fez tipo um... Parecia que era minha mão que tava queimando. O barulho foi muito real. Que caralho, velho. Porra. Isso aqui não vai esfriar, não? Eu vou morrer se eu ficar pegando muito nele? Nossa, esse jogo é muito maluco, né? Jesus Cristo, leva ele para esfriar, pai. O que que faz isso daqui? Ah, tem um elevador ali. Calma lá, calma lá, calma lá. Putz, eu devia ter trazido uma bola de basquete, né? Será que eu consigo acertar ali? Será que é pra eu fazer isso? Zerei? D33 to Gilder 7, please. D33.
Pera, essas coisinhas não podem gelar em mim? Mas onde eu tô? Ai, meu Deus do céu, Berg. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu fazer minhas compras em paz aqui. Ai, caramba, ai, caramba. Travou o jogo? Ok, graças a Deus não travou. Onde eu tô, velho? Onde eu tô? O que tá acontecendo? Ah, não. Mentira que eu vou ter que fazer tudo de novo. Com essas coisas aqui vindo me perseguindo, velho. Que raiva. Olha só, coisa do capeta, velho. Eu preciso levar o carrinho até lá ou é só eu correr? Ah, se eu agachar eles não me pegam. Vai se fuder, velho. Vai tomar ban também. Calma, calma, calma que vai dar. Calma. Ok, agora eu vou cair. Mas tipo, o controle fica muito estranho naquele lugar, mano. É isso que eu. Ok. Nós caímos aqui. Aí, ó, agora não tá tão. Hã? O que eu tenho que fazer aqui? Você conhece esse jogo, Picó? Coloca as coisas no carrinho pra comprar. Ah, eu quero uma florzinha. Não, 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 volta aqui, volta aqui. Eu quero uma florzinha. Eu quero um bule. Não, não quero um bule. Eu quero um chapéu. Quero um travesseiro. Ah, é verdade, né? Eu quero um suco de maçã. Eu quero picles. Ai, merda. Quero lixo, eu quero balde. Ah, tem que ser antes deles me verem.
Ai caramba, ai caramba, ai caramba. Nossa, esse negócio é muito do capeta. Eu não sei explicar, clã. Pra quem tá jogando, dá medo. Eles dão medo. Aqui também dá medo. Porra, dá mó medo. Eu acho que já tá bom já, né? O meu carrinho já tá cheio. Não é possível que eu tenha que pegar mais coisa. Na verdade, eu nem sei se isso é certo, né? Jogo não é de Deus, não. Toma esse Moncate aí. Agora vai, clã. Agora vai. Não foi? Agora vocês podem me ajudar. O que está acontecendo? O que que eu tenho que fazer? O que que eu tenho que botar? Eu tenho que botar coisas específicas? Ah, alguém pode desbanir o cara. Boa noite, mano. O que que eu tenho que botar? Os itens que estão nos carrinhos dos bichos. Ali, ó, não tem nada no deles. Eles só querem me matar. Eles só querem me matar e colocar minha cabeça dentro do carrinho. Ah, uma paradinha azul. Picles. Pera lá, é um picles e um pote de... Um pote de batata? Tá, esse pote de picles aqui que a gente precisa. Ok, picles. Um pote de batata, esse daqui. Pote de batata. Ai, caramba, sai, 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 sai. Nossa, mas esse jogo é... Os caras estavam no ácido, né? Vocês sabiam que o... Vocês sabiam que, tipo... Que o Jimi Hendrix pingava gotas de ácido na bandana dele, na faixa que ele colocava na cabeça? Ele ficava maluco, doidão. É, falta o pote rosa, né? O pote rosa. Falta um potão rosa. E tipo... Reza a lenda que gotas de ácido puro é muita coisa. É muita coisa mesmo.
Ó, é isso. Daí isso. Daí isso. Isso. Tá. Tem mais alguma coisa no carrinho deles? Vamos ver. Vem aqui, Bigo. Pote de leite. Pote de leite. Aqui, o pote de leite. Oh, caramba, velho. Ai, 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 ai. Calma, eu vou achar aqui. O que mais? Eu acho que eu já peguei todos, não peguei, ó. Não, tá faltando um. Tá faltando um salgadinho vermelho. Não, eu acho que eu já peguei todos, né? Já peguei todos, não peguei? Agachado, ficar agachado. Calma, eu sei que dá nervoso. Eu sei que dá nervoso. Dá mais nervoso ainda para quem tá jogando. Como que esse carrinho voltou até aqui, velho? Ah, você tá me tirando, né? Você tá me tirando, né? Como que esse carrinho voltou aqui, meu Deus do céu, mano? Põe uma caixa e passa por cima. É verdade. Puta boa ideia, velho. Essas caixas aqui são G-baited, porra. Não dá pra pegar elas. E se eu pegar lixo? Ah, vou tentar morrer pro bicho. Aí, vai. Pera. É verdade, eu só tenho quatro itens. Falta o salgadinho vermelho mesmo. Cadê o salgadinho vermelho? Alguém viu esse salgadinho vermelho? Fiz aqui uma torrada. Bom calor. Tem tanque. Ai, caramba, ele me viu. O leite caiu. Cadê o leite? Ah, é aqui. Quis morrer mesmo. Nossa, o cara tá puto. É isso mesmo? Não, ó, caiu outra coisa também. O que caiu? O que que caiu? Ó, só tem quatro agora. Ah, batata. É verdade, é batata. Calma. Eu vou levando, daí a gente passa lá pela batata e eu pego ela. É esse salgadinho aqui mesmo.
Alguém me viu. Quando eles começam a fazer esse barulho, quer dizer que eles me viram, não é? Ai, caramba. Mano, eu tô passando mal aqui, sério mesmo. Sério mesmo, eu tô passando mal aqui. Com... Eu não quero mais jogar isso, eu quero... vou dirigir caminhão pela Europa. Olha isso, eu tava agachado, mano. Eu tava agachado, eu juro por Deus, eles estão muito putos. Ah não, mano, não para de vir mais, cara. Eu tô tentando agachar toda hora. Não, eu tenho que passar dessa parte. Já virou uma questão de honra, já. É sempre os mesmos itens ou não? São sempre os mesmos itens? Ó, me fala o que tá faltando, clã. Gelatina, salgadinho, leite. E refrigerante. Ah, tá faltando picles, tá faltando picles. Vamos passar pelo picles. Talvez melhor a gente só indo, né? Pô, só indo. A gente ignora. O bicho vindo. O que aconteceu ali? Ah lá, ele tá levando. Ai caramba, ele tava levando pra mim, porra. Calma, meu Deus, eu juro, se não for isso que eu tinha que ter aqui no carrinho. Pelo amor de Deus, fala que é isso que eu tenho que ter no carrinho. Please. Por favor. D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
Conseguimos, clã. Perdão, essa parte é mó foda, sério mesmo. O que a gente ganhou aqui? Eu ganhei a habilidade de voar? Por que meu tênis é rosa agora? Não, guarda-chuva já tinha, pô. Não, é a puta agonia mesmo, aquele. Eu não ganhei nada? Então por que que eu fiz isso? Não dá pra eu pegar o pé de cabra, pô. Tá queimando a mão. Vou ter que levar ele assim? Não, não é possível que eu tenha que levar ele assim. É? É impossível fazer isso. Não dá pra, tipo, eu pegar uma caixa, colocar ele em cima da caixa e tentar levar assim. Tem alguma luva? Não sei, pô. Galera que tá falando pra eu pegar o pé de cabra. Vocês estão de jebeite esse negócio do pé de cabra, né? Minha mão tá toda queimada e vocês aí estão dando risada. Nossa, por um momento eu achei que o meu guarda-chuva tinha sumido. Então, se eu tacar cola nele, vai esfriar. É verdade, né? Tem aquele ímã também. E essa geladeira? Como que isso daqui abriu? Como que isso daqui abriu momentaneamente? Tem a ver com a combinação de luzes ali? Geladeira. Não é comando de voz, claro. Bom. Tirar essa parada aqui. Ah, aqui é aquele corredor, né, do segundo andar, que tem a porta. Pra que serve isso daqui? Porra, tinha outro guarda-chuva, seus arrombados. Nossa, eu jurava que ele, que eu não. Nossa, eu achei que ele não conseguia fazer isso. Porra, ele é forte pra caralho. É, ele tem luvas, né? O problema é. Ok, nós precisamos de uma chave vermelha aqui. Eu vou pegar uma cola aqui. Às vezes a cola. Às vezes a cola dá uma esfriada lá. Ah, e se eu pegar, tipo. Tinha um ketchup. Talvez se eu. Não, o ketchup não quebrava, né?
Se eu pegar essas paradinhas e tentar atacar, não. Não é, né? Não, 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 não. E se eu subir aqui? Sim, eu tenho dois guarda-chuvas agora. É bem estranho, eu diria. Não. Ah, eu nem liguei o. Eu nem liguei o. O trenzinho, né? O bondinho. Temos que ligar o bondinho. Como que a gente vai ligar o bondinho? Pra onde a gente tem que cair? Ah, é verdade. Ai, merda, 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 merda. Merda, velho. Que merda. Droga, eu voltei aqui. Não era aqui que eu queria ter voltado. Merda. Ou era aqui que eu queria ter voltado? Ah, aqui tá aberto agora. Antes não tava, né? Eu não tô entendendo mais nada, cara. Juro. Bom, eu só vou mexer no quadro se ele for de maçã, né? Mas o quadro aqui não é de maçã. Ok, me ajudem. O que eu faço agora? Eu acho que eu tenho que ligar o bondezinho, né? Não é? A play agora é ligar o bonde, né? Provavelmente. Cara, é esse aqui. Como que atravessou aqui e não quebrou essa janela? Ai, meu Deus do céu, Berg. Será que eu consigo planar até ali? Não, mas ali é um lugar que eu já fui, né? Eu não quero ir pra lá. Ah, ele colocou uma trap aqui. Eu vou cair. Ha!
Ué. Ah, pô, aqui é o lugar onde a gente pegou o guarda-chuva, né? É. Ah, eu não sei mais o que eu tenho que fazer. Acho que eu tenho que ligar o trenzinho. Mas por onde a gente liga o trenzinho? Eis a questão. Aqui por cima dá pra ligar o trenzinho? O que que tem aqui em cima? Que diabos é isso, velho? Uma alavanca? Tem que apertar alguma coisa. Eu apertei. Vai, bora ligar o trenzinho aqui. Sabe qual é o livro que eu mais me lembro? De todos esses livros do vestibular? Tirando Dom Casmurro, óbvio. Sabe qual foi o que mais me marcou? O Alienista. Vocês têm que ler O Alienista ainda ou não? Pior que eu li a maioria. A maioria pegava resumo e tal, mas eu li a maioria. Eu gostava. Achava nice. Libera o Whisper? Putz, eu não sei como faz pra liberar, velho. Faz tanto tempo que eu não liberei. Você precisa falar alguma coisa importante comigo? Agora eu fiquei curioso. Ah, velho, eu não fiz isso. What the fuck? Ah, não, aquilo lá não é uma casa flutuando, né? E se a gente cutucar a bunda dele com o guarda-chuva? Que ele já tinha descido tudo. Eu suponho que eu cutuquei a bunda dele com o guarda-chuva, só não deu certo. Tá, vai, vamos fazer essa parada direito aqui.
Bora fazer essa parada aí. Por que que eu não consigo fazer um pulo tão simples desse? Jesus Cristo, velho. Tá, agora eu pulo pra onde? Pra cá? Tá, e agora? Agora fodeu? Não, né? Não fodeu, calma. Agora eu pulo aqui. Ó, pro guarda-chuva. Eu pulo aqui. Pulo aqui. Nossa, minha mão tá suando já. Whoop feelings. Nossa, minha mão tá suando pra caramba com esses pulos aqui. Pera, eu acho que eu tô no lugar errado, de novo. Porra, mano. Onde que eu ligo o trenzinho? Tem madeira em tudo, tá tudo bloqueado. Talvez é aqui? Não, porra, tá tudo bloqueado. Será que eu tenho que descer ali? Acho que não, né? Você entrou uma sala com máquinas. É, então, porra, mas eu tô tentando. Tô tentando entrar nela de novo, só não sei onde fica isso. Ah, eu caí naquele buraco, né? Eu acho que eu caí naquele buraco. Caí num buraco. Ai, merda. Merda, merda. Já merdei já. Caí um buraco. Tá, ah, vai. Se eu for pego mais uma vez, essa vai ser a saideira. Se for pego mais uma vez, a gente vai dormir. Que é surra de bunda, velho? Quem que usa esse tipo de vocabulário? Eu acabei de voar aqui, é uma impressão minha. Esses dois guarda-chuvas fazem a mesma coisa? Tá, nós temos que achar o lugar que eu tenho que cair. Acho que o lugar que eu tenho que cair fica pra cá. É, fica pra cá. Ali é o lugar que eu tenho que cair. Filha da mãe. Pronto, liguei o trenzinho. É, daí eu caí aqui, eu taquei esse guarda-chuva aqui, ele quicou nessa câmera e foi lá na puta que pariu. E daí eu tive que restartar a porcaria do ato. Vou cair nessa trap aqui, só porque eu posso. Talvez eu não devia estar jogando guarda-chuvas, né? Agora o que
que a gente abriu o caminho. Velho. O que tá acontecendo? Eu travei. Mas enfim, clã. Agora que eu consegui, amanhã a gente explora. A gente explora os trilhos. Ok? Espero que vocês tenham curtido a stream, clã. É possível que amanhã a gente zere? Se não tiver uns puzzles muito what the fuck. É. Nossa, minha mão tá suando só daquela parte da altura. Eu tenho muito medo de altura mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Fiquem aí com o podcast. Eu vou ficar aí um pouquinho no chat. Vou comer um pouquinho. Obrigado, muito obrigado pela companhia mais uma vez. Tenham uma excelente semana. Um abraço. Até a próxima.